Call Overnight Contramão. O Revival, a festa. Mais uma noite de festa, mais uma noite de glamour em um super revival onde você está curtindo agora na sua casa o DVD do Revival que vai com certeza marcar muitas épocas. E a gente está aqui na frente do Cabral, onde você vai curtir os melhores DJs da época com esse público bonito que está aqui participando dessa festa e muitas surpresas que nos aguardam lá dentro. Quem está gostando dá um grito aí! É a noite do Revival, nessa gravação do DVD que veio para marcar a história, documentando, lógico, o encontro das melhores casas da época. E vocês viram aí o pessoal dançando o passinho da época. Qual é o seu nome? Mara. O seu? Rose. O seu? Cidinha. Vocês curtiram na época, nas casas? Como é que era essa época? Muito bom, maravilhoso. O que mais você sente falta dessa época? Essas músicas. Essas eram as músicas da nossa época. Exatamente essa. Só pra curtir mesmo. Continua, dá uma demonstração pra gente. Um dos representantes hoje da cena, a voz do Flashback, ele que faz energia na velha, na Energia 97, Silvio Ribeiro, como é que é comandar essa festa representando toda essa galera aí do Flashback e estando hoje aqui no Revival? Ah, fazer parte da história é muito legal, tanto para quem viveu a época como para quem não viveu. Enfim, hoje está tendo a oportunidade de estar aqui e curtir tudo isso. Meu, é muito emocionante. Tenho certeza que tem muita gente chorando aqui hoje para relembrar a época. Muita gente que chorou na época e hoje está chorando de novo. E o importante é isso, é o que eu sempre brinco, eu falo assim, o sonho pode ter acabado, mas tem pão doce pra caramba ainda vendendo. Você pessoalmente chegou a frequentar as casas na época? Sim, eu cheguei a frequentar, eu nem morava na Zona Leste na época, eu era da Zona Sul, mas a história acontecia aqui, não tinha como não vir pra cá, é muito legal. Meu, hoje é legal, é sempre legal estar nessa festa aqui por causa disso, né? É, a gente poderia ficar aqui hoje. É, só contando as histórias de tudo que aconteceu, mas ia ser chato pra caramba, vocês não iam aguentar. Então, no meio disso tudo, a gente ilustra com música. Boa época dos anos 70, 80 e 90 no Revival, que vai dar o que falar nesse DVD. Vocês podem ver o pessoal dançando aqui os passinhos da época. E a gente está com a Cintia aqui, que estava dançando os passinhos com o pessoal aqui. Você frequentou essa época da Contramão, da Toco, da Over? Contramão, Overnight, né? Era a minha época, tudo de bom. E esses passinhos são os mesmos passinhos da época? São. E a gente aproveita e adapta, né? Aqueles que não são, a gente inventa. Importante essa galera, né, cara? Dançar e reviver essa época é 10. E a camiseta? Eu tô vendo que tá todo mundo uniformizado. Dá só uma volta só pra gente ver o que tá aqui atrás. Olha aqui, ó. Comboio da Véia, Cíntia. Vocês se organizaram pra vir fazer? Esse aqui, ó, que é o nosso presidente do comboio. Ah, beleza. Sou o Fábio, criador do Comboio da Véia. Estamos aqui quebrando tudo aqui no Revival da Toco, da Overnight, e contramão aqui no Cabral. Comboio na Veia! E a nossa primeira dama, não vai esquecer da primeira dama da galera! Prazer, primeira dama, Comboio da Veia! A primeira dama, o organizador e uma das dançarinas.
que tá tocando pra essa galera, fazendo seu revival. É impagável. Você que não veio tá perdendo. Tem que esperar a próxima. Mais um dos fãs da época da Contramão, Toco e Overnight. Qual é o seu nome? Paulo. Diz uma coisa, qual que é a tua perspectiva da festa hoje? Cara, eu trabalhei na Contramão. Eu tô em casa. Essas festas revival, ao seu ver, para trazer de volta essa época viva que é a década de 70, 80, 90, qual é o seu ponto de vista em relação a isso? Essencial. Tem que ter, velho. Tem que ter. É o revival! Contramão, o Revival, a festa.